Nanotecnologia na indústria têxtil e de moda. A nanotecnologia tem desempenhado um papel revolucionário na indústria têxtil e de moda, oferecendo inúmeras possibilidades para a criação de tecidos e materiais com propriedades aprimoradas. Essa tecnologia permite a manipulação de materiais em escala nanométrica, resultando em tecidos mais duráveis, resistentes, confortáveis e esteticamente atraentes. Uma das principais aplicações da nanotecnologia na indústria teixo é o desenvolvimento de tecidos com propriedades de resistência a manchas e sujeiras. As nanopartículas podem ser aplicadas na superfície dos tecidos, formando uma camada protetora que impede a penetração de líquidos e partículas indesejadas. Isso resulta em tecidos mais fáceis de limpar e manter, prolongando sua vida útil e reduzindo a necessidade de lavagens frequentes. Além disso, a nanotecnologia tem sido utilizada para melhorar as propriedades de absorção e liberação de umidade dos tecidos. Através da incorporação de nanopartículas hidrofílicas nos tecidos, é possível criar materiais que absorvem rapidamente a umidade do corpo e permitem sua evaporação, mantendo uma sensação de conforto e frescor. Essa tecnologia é especialmente importante em roupas esportivas e roupas íntimas, onde o controle da umidade é essencial. A nanotecnologia também tem possibilitado a criação de tecidos com propriedades antibacterianas e antifúngicas. As nanopartículas de prata, por exemplo, têm demonstrado eficácia na inibição do crescimento de micro responsáveis por odores indesejáveis e infecções. Isso resulta em tecidos mais higiênicos e com menor necessidade de lavagem frequente, contribuindo para a preservação do meio ambiente. Outra aplicação interessante da nanotecnologia na indústria têxtil é a criação de tecidos com propriedades de proteção contra raios ultravioleta, UV. As nanopartículas de dióxido de titânio podem ser incorporadas nos tecidos, formando uma barreira que bloqueia os raios UV prejudiciais. Isso é especialmente importante em roupas de proteção solar e roupas para atividades ao ar livre, reduzindo o risco de danos à pele e ao sistema imunológico. No entanto, é importante considerar alguns desafios associados à aplicação da nanotecnologia na indústria teixo. Um dos desafios é garantir a segurança dos materiais nanoestruturados, realizando estudos sobre os potenciais impactos à saúde humana e ao meio ambiente. Além disso, é necessário desenvolver métodos de produção escaláveis e sustentáveis para garantir a viabilidade econômica da aplicação de nanotecnologia na indústria teixo. Em conclusão, a nanotecnologia tem proporcionado avanços significativos na indústria têxtil e de moda, oferecendo tecidos com propriedades aprimoradas em termos de resistência a manchas, absorção de umidade, conforto e proteção. A capacidade de manipular materiais em escala nanométrica tem permitido a criação de tecidos funcionais que atendem às demandas dos consumidores modernos, proporcionando benefícios tanto estéticos quanto práticos. Os tecidos com propriedades de resistência a manchas e sujeiras têm facilitado a vida dos consumidores, reduzindo a preocupação com possíveis danos e manchas indesejadas. Isso resulta em roupas mais duráveis e de aparência impecável por mais tempo, economizando tempo e dinheiro gastos em limpezas frequentes ou substituição de peças danificadas. A melhoria das propriedades de absorção e liberação de umidade dos tecidos tem sido especialmente valorizada em atividades esportivas e na produção de roupas íntimas. A capacidade dos tecidos de absorver o suor e permitir sua evaporação rápida contribui para a manutenção do conforto e bem-estar do usuário, evitando a sensação de umidade e desconforto durante a prática de exercícios físicos ou em climas quentes. A incorporação de nanopartículas com propriedades antibacterianas e antifúngicas nos tecidos traz benefícios significativos para a saúde e higiene dos usuários. Esses tecidos inibem o crescimento de micro causadores de odores indesejados e infecções, proporcionando uma sensação de frescor por mais tempo e reduzindo a necessidade de lavagem frequente. Isso não apenas aumenta a vida útil dos tecidos. Mas também contribui para a redução do consumo de água e energia associados à lavagem. A proteção contra raios ultravioleta, UV, é uma preocupação crescente, e a nanotecnologia tem oferecido soluções eficazes nesse aspecto. A incorporação de nanopartículas de dióxido de titânio nos tecidos cria uma barreira de proteção contra os raios UV prejudiciais, minimizando os danos à pele e reduzindo o risco de câncer de pele. Essa aplicação tem se mostrado especialmente relevante em roupas de praia, roupas de verão e acessórios para atividades ao ar livre. Apesar dos avanços promissores, a aplicação da nanotecnologia na indústria têxtil e de moda também apresenta desafios a serem enfrentados. A segurança dos materiais nanoestruturados deve ser cuidadosamente avaliada, a fim de garantir que não haja efeitos adversos à saúde humana ou ao meio ambiente. Além disso, é essencial desenvolver métodos de produção sustentáveis e escaláveis para viabilizar a adoção generalizada da nanotecnologia na indústria. Em conclusão, a nanotecnologia tem trazido avanços notáveis para a indústria têxtil e de moda, permitindo a criação de tecidos com propriedades aprimoradas, como resistência a manchas, absorção de umidade, propriedades antibacterianas e proteção contra raios UV. Essas inovações proporcionam benefícios significativos para os consumidores, promovendo maior durabilidade, conforto higiene e higiene. Segue. Urança. Os tecidos nanoestruturados estão redefinindo o conceito de vestuário, tornando-o mais funcional e adaptado às necessidades contemporâneas. No entanto, é importante ressaltar que a adoção da nanotecnologia na indústria têxtil e de moda requer responsabilidade e consciência. Os fabricantes devem estar atentos à regulamentação e normas de segurança, garantindo que os produtos sejam seguros tanto para os consumidores quanto para o meio ambiente. Além disso, é fundamental investir em pesquisas contínuas para aprimorar as técnicas de produção e buscar alternativas mais sustentáveis. A nanotecnologia na indústria têxtil e de moda está abrindo novas perspectivas e possibilidades, impulsionando a inovação e o desenvolvimento de produtos de alta qualidade. Com tecidos que oferecem resistência a manchas, controle de umidade, proteção contra micro e raios UV, os consumidores podem desfrutar de peças duráveis, confortáveis e esteticamente agradáveis. À medida que a tecnologia avança e a pesquisa continua, é esperado que mais avanços sejam feitos, levando a novas aplicações da nanotecnologia na indústria têxtil e de moda. Essas inovações têm o potencial de transformar não apenas a maneira como vestimos, mas também a forma como interagimos com os tecidos em nosso dia a dia. A nanotecnologia na indústria teixo e de moda é um exemplo claro de como a ciência pode se unir ao design e à funcionalidade para criar produtos que atendam às necessidades e expectativas dos consumidores modernos. Com o um contínuo avanço nessa área, podemos esperar uma revolução no setor teixo, proporcionando tecidos cada vez mais sofisticados. Sustentáveis e adaptados às demandas do mundo contemporâneo.